charge. Top down. Wait. Top. Ui! Don't waste him one. Top down. Watch out. Um tá ali sem shield. Tá down. Acertei-lo. Boa. Foi. Esse é o pior. Oh, oh, um gajo aqui dentro. É, cara, é de cima. É, cara. Cima, cima, cima. Tá down. Volta o outro, volta o outro. Tá, tá sem shield. Vem, boy. É isso, nosso. É nosso, é nosso. Ui, ui, ui. Olha, Jesus. Cuidado, ele ainda tá aí. Ele ainda tá aí, viu? Targets are marked on your attack map. Precision. Tá aqui, tá aqui. Cheio, maluco. Tá na estrada, eu acho. E se eles vierem a abrir, eu tenho flash. Mandar flash. Eu vi só um. Estou flash aí, estou flash aí. Flash outra vez. Bem, eu tenho mortos. Não. Será para fim? Será para fim? Será para fim? Está a mim lindo, velho. Do que eu tinha um pau. Eu te mandei, Ai, mano. Olha o vizinho. Olha, fica um dia lá. Não tem que ter. Vai. É meu. Isso é para possível. Morreu em mim. Não tem mina lá dentro. Simão. Cobri, cobri. Tá down, tá down, tá down, tá down, tá down. Olha lá. Nossa, bora lá. Usa de Deus, eu não posso que ele feche. Eu não encontrei ele não. Morreu de Deus. Tem mais, tem mais, tem mais. Ah, fui down. Two down. Quer mandar um cluster, mano. Estás dentro da casa, estou a subir. Dá revive, dá revive. Stun grenade out! Got some dirt on it, you will live. Let's see down. Next soldier! Mais um cluster. Ah! Aí, eu sou. Tá outro. Entrou! Morreram todos. Vai ao meu saco, tá cheio de dinheiro. É, tem dinheiro para dar Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.